O jovem Claymarque Fernandes, de 22 anos, deu entrada aqui no Hugo no fim da tarde de ontem. Ele que foi espancado por três homens em Aparecida de Goiânia depois de ter sido confundido com um torcedor de uma torcida organizada do Goiás. Ele fraturou a costela, a perna e teve traumatismo craniano. A gente conversou com a mãe do garoto. Tem uns 3, 4, mais ou menos essa faixa, 5 anos, que ele não faz mais parte da torcida. E o que a gente sabe, assim, são suposições, né? Não tenho certeza se tem envolvimento ou não. Mas meu filho não merecia tamanha covardia, não merecia tamanha covardia. A dona Lucivânia estava me contando que nesse dia aconteceu uma confusão num bar próximo a essa distribuidora. E seu filho, ele tinha saído para comprar um cigarro. E nesse momento da confusão, ele saiu correndo. Foi aí que apareceram três homens num carro, torcedores de uma torcida organizada do Vila, desceram e começaram a espancar ele. Foi desse jeito? Isso, foi o que passaram para mim, foi dessa maneira, que ele estava passando no atual momento da confusão. E deram um disparo e ele saiu correndo. E que provavelmente tenham confundido ele, mas pegaram ele já na distribuidora, no que ele correu. Bateram bastante na cabeça dele, certo? Depois deram coronhadas nele. Hoje ele está com três costelas quebradas, está com traumatismo e provavelmente não, está aguardando uma cirurgia. A polícia segue investigando esse caso, vai conversar com um amigo do Claymarque que estava junto com ele no momento do espancamento. Nayara Moura para o Cidade Alerta.